Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sei que eu estou um pouco atrasada aí com os vídeos. Essa semana e a semana passada foi assim um pouco corrida, mas eu prometo que eu vou voltar com os vídeos sempre de terça e sexta. E o vídeo de hoje foi um pedido de vocês. Muitos me perguntaram como fazer um estojo usando papel de presente e cola. Cola escolar, cola branca, ou seja, a cola que todo mundo tem em casa. Aí resolvi trazer esses dois modelos, um do Homem-Aranha e o outro da Anna com a Elsa. O resultado ficou muito lindo. E o mais legal é que vocês também podem usar como lembrancinha de aniversário. Dentro do estojo, vocês podem colocar balas, doces, um pequeno brinquedo, enfim, dá para ter muitas ideias. E vocês podem fazer a lembrancinha de acordo com o tema da festa. E o melhor ainda, os materiais são simples e baratos. Vamos conhecer os materiais. Eu vou mostrar para vocês como eu fiz o do Homem-Aranha. Então vamos precisar de uma tesoura, dois rolinhos de papel higiênico, papel de presente, cartolina, um pedaço de papelão, lápis e cola. As medidas são as seguintes. Na cartolina, nós vamos utilizar o mesmo tamanho do rolo de papel higiênico, que é para passar em volta. Vamos precisar de um pedaço do papel de presente do mesmo tamanho também do rolinho de papel higiênico. Depois, vamos precisar de um outro pedaço de papel de presente, onde nós vamos tirar aqui mais ou menos 1 centímetro do rolinho. Nós vamos cortar essa parte do rolinho aqui. E depois vamos precisar de 2 círculos, que nós vamos fazer as medidas dali, que vamos fazer com o papelão. E vamos precisar, então, de um pedacinho de papel, que para cobrir o papelão, esta parte aqui. Aqui já tenho o meu rolinho cortado, para vocês verem a diferença. Essa vai ser a tampa, que nós vamos encaixar aqui. É muito importante ser... O rolo, ou seja, o diâmetro dos rolinhos tem que ser o mesmo, porque senão fica com falhas e fica feio. É importante ser também do tamanho que para caber aqui o lápis, vai ficar assim. Agora nós vamos fazer o fundo do estojo. É muito importante vocês passarem o lápis por dentro do estojo para marcar a rodinha, mas é importante vocês fazerem nesta posição e cuidado para não amassar, porque senão vai ficar torto e vocês não vão conseguir encaixar a rodinha nesta parte aqui do fundo. Aqui já tem a rodinha cortada, ela vai ser encaixada aqui nesta parte. E agora nós vamos colar ela aqui. Passamos cola em volta da roda e agora nós vamos encaixar assim, olha. Vou mostrar aqui para vocês. Vamos encaixar com muito cuidado. Sem apertar muito. E agora, nós vamos passar a cola aqui assim por cima, para fechar todos os espaços e para ficar bem forte, bem resistente o estojo. Vocês também podem colocar 2 círculos de papelão. Isso vai de acordo com cada gosto. Aqui fica uma dica importante, que depois que vocês passarem a cola, é interessante vocês tirarem o excesso da cola, porque senão o papel vai ficar todo enrugado e fica marcado, principalmente porque vamos utilizar papel de presente, que é muito fino. Agora vamos aplicar um pouquinho mais de cola aqui em cima, sempre tirando o excesso, e vamos aplicar um pedacinho de papel aqui em cima. E agora recortamos o excesso do papel e vamos fazer a mesma coisa no outro rolinho. E vamos ter os 2 rolinhos, de um lado fechado e do outro aberto. Agora nós vamos colar a cartolina dentro do rolo maior. É importante fazer uma boa medida, porque senão quando vocês forem colocar a tampa, pode não entrar. Agora nós vamos começar a colar o papel de presente. É importante passar a cola, tirar o excesso, porque lembre-se, papel de presente é muito fino e vai enrugar se você deixar muito excesso de cola. Então, o que eu costumo fazer é passar a cola e passar o próprio dedo para tirar o excesso. E vamos aplicar apenas cola nas pontas do papel. E depois disso, está finalizado o nosso estojo.
E aqui está o outro modelo que eu fiz da mesma maneira. Esse aqui, então, eu usei o papel de presente da Elsa e da Ana. É isso aí, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi um pedido de vocês. E se tiverem mais pedidos, é só colocarem aí nos comentários. E se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam do like aí embaixo. Isso me ajuda muito na divulgação. E também aproveitam e compartilham com seus amigos lá no Facebook, Twitter e Instagram. E se você não me conhece, é só se inscrever aí no canal, nesse botãozinho vermelho que tem aí embaixo, que você vai receber todas as novidades aqui do canal. Um beijinho muito grande e até o próximo vídeo!